Considerando a proposição P, pula o texto, por menor que seja. A negação, opa, o problema é de quê? Negação. Da proposição P pode ser corretamente expressa por João não se esforçou bastante, mas mesmo assim conseguiu o que desejava. Primeiro eu tenho que ver quem é a proposição P. A proposição P é, se João se esforçar o bastante, então João conseguirá o que desejar. É o C então, correto? Proposição P tem o C então. Como é que a gente faz para negar o C então? A gente usa o renega. O que, que é renega, galera? Repete e nega. Tem gente que fala mané, né? Mantém, nega, mesma coisa. Renega. Principal, galera, olha pra cá. Aqui é pra você ir direto na prova, não ficar perdendo tempo, sem enrolação. Show de bola? Toda vez que você for negar o C, então, tem que ter o E na outra proposição. Se não tiver, já tá errado. Aqui tem o E? Tem. O mais é o E. Então, tem o E. Agora você tem que ver se acontece o renega. O que é o renega? Repete e nega. Quem é da frente? João se esforçaram bastante. Aqui ele botou o quê? João não se esforçou bastante. Aqui ele tinha que repetir, galera, e ele negou. Então o nosso itemzinho está o quê, galera? Errado. Nosso itemzinho está errado. Porque essa ele tinha que repetir e não negar. Ele tinha que negar de trás. Mesmo assim, conseguiu o que desejava. Então, nosso itemzinho está erradíssimo, porque ele tinha que repetir a da frente, né? Tinha que repetir e negar. De trás que ele tinha que negar. Maravilha?